Como desbanir conta de Frefiri Bratis? Vocês vão precisar desse app ali do lado da direita ali, ó. Canal da Bizarra. Vou deixar o link dele aí na descrição. Vocês entram, vai abrir o canal do cara. Claro, deixa inscrito. Aí vocês voltam e entram no aplicativo e volta. Agora vocês já clica ali em injetar Android mais 10. Clicou em injetar. Vocês clicam em injetar ali. Agora você clica nesse botão de selecionar aqui embaixo. Boa. Injetar Android. E entra no Free Fire. Eu vou dar um corte aqui pra minha câmera não bugar. Depois disso, você espera 6 dias que sua conta já vai estar desbanida.